Civil prendeu um adolescente acusado de matar a modelo Mirim Ana Clara. Mostramos ontem, falamos ontem desse caso aqui. O crime aconteceu em maio, na cidade de União, cidade vizinha aqui de Teresina. O repórter Felipe Reis tem os detalhes aqui na tela do MN 40 Graus. 40 graus. 40 graus. 40 graus. A investigação pertence ao núcleo de feminicídio. O adolescente de apenas 13 anos confessou participação no assassinato da modelo Mirim, Ana Clara dos Santos, que tinha 14 anos. Ele foi localizado durante uma operação da Polícia Civil. Assim que foi apreendido, o adolescente investigado foi trazido aqui para a delegacia do menor infrator. Para a Polícia Civil, ele afirmou que disparou durante um acidente. Por isso, acabou matando a modelo Mirim. A delegada Natália Figueiredo nos adiantou detalhes do inquérito policial e disse que o adolescente estava na cena do crime, assim como outro homem que já está preso durante o trabalho de investigação dos agentes do núcleo de feminicídio. O adolescente não tem registro de internações anteriores, nem conduções da delegacia. No entanto, assim, o que pouco que já foi repassado é que, de fato, participa daqueles graus, né, que realizam em algumas cidades, com motocicletas, e tem umas certas amizades de origem duvidosa. A senhora tem como já nos afirmar qual era o relacionamento que a modelo Mirim tinha com o adolescente e com a primeira pessoa que foi presa? Bem, já existia um certo tipo de relacionamento entre os dois, né? Não digo a questão de namoro, mas eles ficavam, né? A adolescente, ela já tinha realmente uma certa intimidade com ele. Tanto que ele que foi responsável realmente de levar a vítima lá para o local onde aconteceram os fatos e que ela foi a óbito. Agora, a arma usada no crime, vocês conseguiram apreendê-la? Ainda estamos em busca da arma, nós temos as características da arma e também, de acordo com o laudo cadavérico, a gente já sabe qual é o calibre do projétil encontrado no corpo da vítima. Que justiça seja feita. Essa menina, foi dito pelo parente dela, tinha um sonho inclusive de ser veterinária. E os desgraçados acabaram com o sonho da vida da garota. Nogueirinha, vem aqui, Nogueirinha.